Chegou sua hora, Naruto. Eu sou verdadeiro. Sai daqui! Ai! Vocês são fracos. Vegan! Quê? Eu tô gravando. Vegan! Irmão, pode vir. Cheguei. Cheguei. Essa merda, hein, seu irmão? Não falo assim do meu irmão. Você vai ver. Tchau, tchau. As vilas de Naruto. Ai, ai. Irmão, vamos pra casa. Vamos. Mas não tem ninguém. Mas tem alguém na nossa casa. Eu tô escutando. Deve ter alguém na minha casa. Então vou ir lá. Ai, rosquei! Ai! Ai! Irmã, deixa eu te ajudar. Peraí. Sai daqui, burro. Não faz assim com meu irmão. Slider! Só tem... Yes! Justin! Tô cansado disso. Vamos, irmão. Cansado disso. A vista tá bonita, né, irmão? Sim, mãe. Mãe. Você tá danizada. Olhando pra dentro. Tem um corpo ali. Que eu quase matei. Ele desmaiou. Fica ainda. 22 anos aí, não. Vai ficar aí 10 anos ainda deitado. Ai, que é muito. Tô te falando que é muito, né? Muito. Que é aquelas coisas chinesas aí? Ai, jutsu. É jutsu. Eu tô cansado disso, irmão. Vamos acabar com aquele Naruto fake. Tá, né? Slide it, já tô surto. Ai. Doeu.
brasileira Fox Mundi. Então, irmão, o que que nós podemos fazer com esse corpo? Podemos tirar ele daqui. Não aguento mais. Vamos tirar ele, então. Vamos botar ele no rio. Botamos. Botei no rio. O que que aí pode fazer? Não sei. Acho que é isso por hoje, né? É. Versão brasileira da Pedro Games. Fazendo ali que eu tava escutando um barulho. Ai, eu tava desenhando. Ah, bom. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like e tchau! Olha minha cara de mal. Tchau! Olha minha cara de mal.